Davi's convívio. Todos anos. E passo semanas e semanas que eu não saio de casa. E este veio comigo buscar a casa, para vir para aqui. E já encontrei aqui muitos amigos que já não via há meses. Hoje não havia esse almoço. Senhor, todos anos é bem tarde. Aqui na Federação. Diga. Vem sempre acompanhar a sua esposa. Ah, bem, não deixou sem, era tanto tudo. Mas gosta desse almoço? Gosto.
Não, não. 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 Não,